Gostaria de agradecer a presença de todos os senhores, as senhoras aqui, e que tenhamos uma boa reunião aqui. Dr. Eduardo Lamy é advogado sócio da Lamy Faraco Advogados e Compliance. Salienta a importância do evento da CAT, sempre trazendo informações de relevância aos associados. A importância do evento de hoje. LGPD já está em vigor. Em agosto de 21, entram em vigências as penalidades da lei para eventuais ocorrências. Muitas empresas ainda não iniciaram seu processo de adequação. Informa que as perguntas poderão ser feitas através do chat e serão respondidas ao final da apresentação. Eu gostaria de salientar a todos os participantes aqui, pedir que se inscrevam nos nossos comitês, que todas as empresas tenham participantes junto ao nosso comitê, os nossos comitês, que isso é importante. Agora, reunião de 1 hora, 2 horas ali de cada reunião, é muito fácil. Hoje não precisamos mais sair de casa, não precisamos ter riscos no caminho para ir a Florianópolis assistir uma reunião. Então, acho que hoje qualquer associado está, digamos assim, ao seu alcance a qualquer reunião da ACATS. Gostaria também de dizer aos senhores e às senhoras que o Dr. Lamy está implantando na CATS o compliance junto aos colaboradores, junto à diretoria da CATS. Eu acho que isso é muito importante também, que os senhores saibam disso. Mas, Dr. Lamy, quero que o senhor fique à vontade aí com a sua explanação. Esteja à vontade, esteja com a palavra. Um abraço a todos, bom trabalho. Ok, muito obrigado, então. Boa tarde. Obrigado pelas palavras, presidente. Obrigado pela apresentação também. Quero dizer que é uma alegria participar dessa discussão, desse debate com todos. Vou fazer primeiro uma apresentação que eu acredito que deve ter de 35 a 40 minutos, e depois, no restante do tempo, eu fico absolutamente à disposição, tanto para responder perguntas agora para os senhores, quanto para responder perguntas posteriormente, por e-mail, pelo contato que os senhores preferirem. Tá? Então, é uma satisfação participar. Quero agradecer, portanto, o convite da ACATS para falar sobre esse tema, que é um tema urgente, importante para praticamente todas as organizações brasileiras nesse momento histórico, uma vez que existem prazos legais a serem cumpridos, e uma vez que as sanções administrativas e as sanções judiciais são absolutamente significativas. Eu preparei aqui uma apresentação com os cuidados específicos que devem ser tomados no processo de adequação à LGPD. Então, eu vou tomar a liberdade de colocar aqui para os senhores. Então, nós vamos tratar dos cuidados para a adequação à LGPD de uma forma pragmática, né? Falar sobre a lei em si é algo que a gente já tem visto muito. Então, o objetivo da minha apresentação para os senhores hoje é falar de uma maneira um pouco mais pragmática sobre o que é esse tema, o que está acontecendo em razão dele e como é que nós podemos agir para nos adequar, quais são os cuidados de maneira mais pragmática para a adequação à Lei Geral de Proteção de Dados. Muito bem. Então, dentro dessa lógica dos cuidados, a primeira coisa importante é que nós analisemos, é que nós consideremos que o vazamento de dados é um risco para qualquer organização. Vejam vocês que tanto o Facebook teve vazamentos de dados significativos, quanto as situações, por exemplo, da Analytica, da Cambridge Analytica em relação às eleições norte-americanas também tiveram consequências, inclusive de investigação pela CIEP e pelo FBI nos Estados Unidos. Então, o vazamento de dados é uma espécie de dano global. Acontece em todos os países, tanto na Europa quanto nos Estados Unidos, quanto inclusive no Oriente, nós temos legislações dos últimos anos que dizem respeito ao vazamento de dados, especialmente dos últimos 10 anos. Então, o Brasil não é uma novidade com relação a isso. Acontece que as pessoas nem sempre dão valor para os dados, o valor que eles possuem. Os dados, especialmente quando vazados, tendem a ser negociados a valores muitas vezes significativos, muitas vezes o acesso a uma base de dados até não é tão caro como no caso, por exemplo, dos dados biométricos da população indiana, mas ainda assim eles são vendidos em grandes quantidades. Então, é indiscutível que o valor dos dados atualmente é muito significativo e que nós temos que cuidar bastante da finalidade para a qual nós obtemos dados na nossa atividade empresarial. Então, respeitar a finalidade é muito importante, exatamente porque os dados têm um valor muito grande e muitas organizações desde já se estruturam ou vêm se estruturando há vários anos para fazer com que elas ganhem não apenas na sua operação, mas também na obtenção de dados, mas também através da concessão de dados e da mala direta dessas organizações para outras organizações. Eu vou dar mais alguns exemplos depois, mas você tem isso, por exemplo, com as empresas de software, que acabam facilitando venda depois de imóveis para pessoas que estejam interessadas. Você tem isso com construtoras que acabam vendendo para decoradores, arquitetos, passando essas bases de dados para outras organizações e assim por diante. Então, o mercado de dados é um mercado muito valioso e nem sempre as organizações têm atenção a isso. Então, a Lei Geral de Proteção de Dados traz, basicamente, duas responsabilidades, ok? As duas principais responsabilidades, não são as únicas, também existem algumas questões de caráter criminal na hipótese de falsificação de dados. Mas quando eu tenho apenas vazamento de dados, que é o que mais acontece, nós temos responsabilidades administrativas e civis. O caso da Cyrela é um caso paradigmático, porque no caso da Cyrela houve uma primeira condenação no ano passado, porque a Cyrela, uma decisão pública, vendeu dados que ela possuía dos seus, de alguns clientes, para empresas que trabalham com decoração, para arquitetos e assim por diante. E essa concessão de dados foi demonstrada no processo. Então, além das multas todas que foram cobradas, houve uma condenação, mas uma condenação em valor de apenas R$10 mil. Então, a discussão toda em relação a isso é, esse cliente que propôs a ação vai ganhar apenas R$10 mil, mas o que vai acontecer se todos os clientes começarem a propor essas medidas na hipótese de haver esse tipo de vazamento? Então, essa que é a grande discussão. Eu diria que o maior dano à Cyrela não foi um dano, obviamente, financeiro, mas sim um dano reputacional, porque ela ficou absolutamente conhecida, né? Ela ficou conhecida como uma empresa que teve os seus dados, os dados dos seus clientes vazados e depois teve uma sentença civil. Então, hoje, vários advogados, especialmente nas capitais, aí estão começando a fazer isso, estão se organizando para mover medidas condenatórias em vazamento de dados em grande quantidade, que é uma coisa que as organizações também precisam ficar atentas, além da multa, né? Lembre-se que a multa na responsabilidade administrativa perante a ANPD, Autoridade Nacional de Proteção de Dados, pode chegar a até 2% do faturamento anual da organização, por cada vazamento. Então, é uma multa bastante, um valor bastante alto. E aí, nós temos alguns conjuntos de dados e dados que nós gerimos no negócio supermercadista, na operação supermercadista, né? Esses dados são sensíveis? Essa é a primeira questão. Então, veja, o que são dados em geral, né? São dados pessoais. O que interessa para a gente são os dados pessoais, ou seja, os dados empresariais não interessam. O que interessa são os dados pessoais para fins de LGPD. Então, são as informações como o nome, o CPF, o endereço das pessoas, os dados de consumo das pessoas, o que elas compram, aquelas pessoas compram. É como você ir ao lixo de uma pessoa, você tem muita noção de como ela vive, você sabe o que ela consome. Assim como dados de crédito, também são dados pessoais em geral. Agora, existem dados pessoais que merecem proteção ainda mais atenta por conta da LGPD, que são dados sensíveis. Esses dados são as informações de saúde, de orientação sexual, religião, opinião política, ideologia, portanto, dados genéticos, dados biométricos, dados sobre a raça ou etnia. Vejam, esses são os dados de maior preocupação na Lei Geral de Proteção de Dados. Então, o que a gente percebe? Quais são os principais dados que se gere na atividade supermercadista? Nome de clientes, cadastros, né? Porque você recebe o nome de clientes, endereço, CPF. Se você tem e-commerce, né? Se você tem e-commerce, a tua organização já tem e-commerce, você tem que ficar atento, porque no e-commerce eventualmente vai haver outros dados que vão estar sendo pedidos, além daqueles dados necessários. Então você tem que ter cuidado com isso, o e-commerce traz um risco maior, porque você acaba tendo informações, além dos dados, se você tiver conexão com aquilo que a pessoa consome, por vezes você vai ter informações sobre o que é e como é que cada cliente consome. Então, esses dados, caso sejam organizados em base de dados, são muito importantes e precisam ser protegidos. Também se tem, obviamente, como em qualquer outra empresa, os dados dos colaboradores, junto ao RH. Também se tem os dados nos currículos dos candidatos a colaborador, mesmo aqueles não aprovados, você recebe o currículo, então você tem vários dados pessoais aí. E você também tem dados dos prestadores de serviço, né? Os dados de prestadores de serviço também são muito importantes, porque são dados pessoais da mesma forma, você tem que ter um fluxo para eles também. Então, quais são as etapas na prática, né? E é isso que é o objetivo dessa apresentação. Quais são as etapas na prática em que a gente faz aí a adequação à LGPD? A primeira coisa que precisa ser feita é uma conversa muito sincera com todos os responsáveis pela TI da organização e todas as organizações, todas as demais empresas prestadoras que operem os nossos dados, os dados que a gente recebe dos clientes e os dados que a gente tem dos nossos colaboradores e prestadores. Isso é muito importante. Então, primeiro tem que haver uma conversa muito séria, porque eles também precisam se adequar. Não adianta muito uma organização se adequar, mas ela contratar e ela estiver envolvida com uma série de outras organizações que não possuem adequação à LGPD. Então tem que haver um alinhamento muito sério, que tem que ser tanto prático, pragmático, de sentar com as pessoas, conversar e pedir a elas que elas atualizem semanalmente ou pelo menos mensalmente como é que elas estão se adequando, para que você guarde, inclusive, documentalmente a prova de que está se preocupando com os seus parceiros, né? Então é muito comum você ter aí uma sênior da vida com quem você tem o seu sistema operacional, né, da empresa, você ter uma outra empresa que faz o seu TI, e você não tem noção exata do que essas organizações estão fazendo para realmente gerir os dados, né? E você precisa saber. Então é muito importante fazer esse alinhamento, e além do alinhamento das reuniões, você tem que comprovar que tudo isso está sendo feito. Então, guarda os e-mails, né? Faz ata das reuniões e, principalmente, faça cláusulas contratuais específicas com essas organizações sobre o cuidado que cada um está tendo com a Lei Geral de Proteção de Dados. Então, essa é a primeira coisa que é essencial fazer. Simultaneamente, não adianta fazer uma coisa para depois fazer a outra, o que você deve fazer, né? E não existe uma ordem obrigatória de todos esses cuidados, não existe uma ordem obrigatória, né? Ainda que aqui na apresentação eu tenha colocado uma ordem que eu considero ideal, ela não é obrigatória, ela é uma ordem ideal. E a gente sabe que nós não vivemos no mundo ideal. Então, e nós temos pouco tempo até agosto, né? Então, logo depois, dentro dessa ordem aqui, mas não, como eu disse, ela não é obrigatória, é muito importante fazer um gap analysis, né? Uma análise de gap ou um risk assessment, que é uma análise de riscos para que você veja quais são os riscos da sua organização, né? Porque cada supermercado ou cada rede de supermercados vai ter riscos diferentes, né? Vai ter organizações com características diferentes. Então, por mais que o mercado, em alguns momentos, seja parecido e a operação seja parecida, ela nunca é idêntica. Então, é muito importante fazer a matriz de riscos. Como é que você faz a matriz de riscos? Você faz o seguinte, você escolhe os pontos-chave dentro da organização, né? Por exemplo, o RH, por exemplo, o comercial, né? Por exemplo, a parte de TI. E aí você pega esses pontos-chave da organização e você faz alguém da diretoria, né? E faz entrevistas com essas pessoas. E depois envia para os colaboradores, principalmente, e para os prestadores, um questionário para eles responderem a respeito dos cuidados que eles têm com proteção de dados. Esse questionário a gente já elaborou, tem vários elaborados, né, para cada organização, mas o fato é que, a partir dos documentos da organização que a gente recebe, a partir do questionário e a partir das entrevistas, nós traça-se uma matriz de riscos, tá? Então, isso é muito importante, porque dentro dessa matriz de riscos você vai ter um plano de ação, tá? Eu vou rapidamente mostrar a vocês aqui, então, como é que fica a matriz de riscos, tá? Essa daqui é uma matriz de riscos, tá? Vocês estão vendo aí? Sim, Eduardo, pode prosseguir. Perfeito. Então, essa é uma matriz de riscos, né? A matriz descreve quais são as circunstâncias que geram risco de vazamento de dados. Essa daqui é um exemplo de uma matriz, né? Eu retirei o nome da organização, mas aí você tem vários riscos por conta das circunstâncias que podem levar a vazamento. Então, nós sempre nos preocupamos em analisar o impacto, ou seja, a gravidade versus a probabilidade desse risco, né? E aí, na hora que nós analisamos cada aspecto desse risco, a nossa equipe que faz essa análise a partir de todos os critérios, os documentais que a gente recebe, a gente pontua isso. Esse é um critério do COSO, né, que é uma organização internacional de padronização, e das ISO 27001 e seguintes, que são as ISOs que versam sobre proteção de dados. E aí, quando você chega aqui em risco em concreto, você vai ter o risco daquela circunstância em relação ao risco em abstrato, que é sempre 10 mil, né? Então, por exemplo, esse risco de 6.385 é um risco médio, porque até 6.600 ele é um risco médio, né? Mas vejam, logo depois eu vou colocar um plano de ação. Então, quando nós fazemos isso, a gente já pensa coisas que possam resolver, a gente já sugere medidas que possam resolver, tá? E coloca no plano de ação. Então, esse é um trabalho que é feito, esse documento é um documento obrigatório por lei, tá? Você tem que ter a matriz de riscos, sob pena de você não ter. Então, matriz de riscos e de dados e o plano de ação, tá? Então, é necessário realmente haver a matriz de riscos, ok? Muito bem. Logo depois, nós temos a escolha do encarregado de dados, tá? Logo depois, nós temos a escolha do encarregado de dados. É muito importante vocês escolherem, saberem muito bem o que vocês querem com essa escolha na parte prática, tá? Por quê? Porque existem vantagens de você ter um encarregado de dados interno e existem vantagens de você ter um terceirizado. Qual que é a vantagem de você ter alguém interno? A pessoa conhece bem a sua operação. Então, o importante do encarregado de dados interno é que ele conheça bem a operação. Se você tiver alguém na sua organização que sabe bastante de banco de dados, sabe de TI, que não seja um prestador, seja interno, seja CLT contratado, e esteja disposto a fazer isso, a exercer essa função, pode valer muito a pena ter um DPO interno, tá? Por quê? Porque o DPO terceirizado, na maioria das vezes, não conhece tão bem a operação e porque, na maioria das vezes, ele vai fazer esse trabalho em relação a várias outras organizações, o que significa que ele não vai dar o mesmo nível de atenção, tá? Qual que é, no entanto, o aspecto positivo de um DPO terceirizado? O aspecto positivo do DPO terceirizado é que, na maioria das vezes, ele tem um conhecimento técnico bastante avançado. Também é positivo o fato de que você não altera muito a organização interna, né? Você não dá outras tarefas para pessoas que trabalham dentro da organização e que já teriam alguma outra tarefa. Então, você mexe pouco dentro da sua organização. O DPO terceirizado, no entanto, ele nem sempre dá o mesmo nível de atenção, a gente vai falar daqui a pouco, especialmente com relação à fiscalização das rotinas, né? Se você tem um DPO terceirizado, você vai ter que ter alguém interno para fiscalizar rotinas, porque na maioria das vezes o DPO terceirizado faz isso para várias organizações. Então ele não vai ter tempo de fiscalizar as rotinas da própria LGPD. Ele vai ser muito mais um relações públicas da sua organização, que vai receber contatos dos titulares de dados e vai lidar com esses contatos do titular de dados. Então é muito importante vocês pensarem, vale a pena ter alguém para falar em nome da minha organização, de dentro da organização, que eu possa treinar para fazer um curso, por exemplo, e que já saiba muito de banco de dados e de TI, ou eu devo ter um DPO terceirizado, tá? Mas eu fico à disposição para quaisquer dúvidas que vocês tenham quanto a esse tema. Depois, elaboração do mapa de dados. Então, o DPO, uma vez escolhido, o documento que ele assina, obrigatório por lei, é um mapa de dados. O mapa de dados é uma tabela em que você coloca exatamente quais são os dados que a organização tem, quais são as características de dados e onde é que eles ficam dentro da organização. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse aqui é um mapa de dados. Tá? Então, o que você faz? Você descreve primeiro, quais são os dados? Olha, ó, cadastro de colaboradores, currículo de candidatos, por exemplo, né? Estão vendo ali. Depois, quais são os tipos, né? Qual é a classificação? É sensível ou não é sensível? Né? Por exemplo, vocês têm câmeras. As câmeras são dados sensíveis, porque são imagem, tá? Então, a imagem, via de regra, é considerado dado sensível. Tem que tomar cuidado por conta disso, né? Ponto eletrônico também, são dados sensíveis. Muitas vezes você vai ter questão de digitais e assim por diante. Então, dependendo das informações que você tem, elas podem ser sensíveis. Depois, qual que é o propósito de eu ter esses dados? Né? Verificar se o candidato está alinhado com as demandas da organização, né, na hipótese do currículo, né, controlar a jornada de trabalho. Quer dizer, qual é o propósito dos dados? E como é que eu seguro, como é que eu dou segurança para aqueles dados, né? Tem senha, tem login para cada um deles? De que forma que esses dados são protegidos? Estão vendo? Então, quem tem acesso aos dados, quem é responsável por esses dados, né? Isso daqui é um mapa de dados, tá? Eventualmente, dentro dos bancos de dados, eu vou ter também o endereço dos bancos de dados para especificar onde é que estão os dados, cada tipo de dados, né? E é muito importante também dizer se esse dado é compartilhado com alguém. Veja ali no final, ó, tá vendo? O dado é compartilhado. Onde é que está armazenado? Tá vendo? Ó, servidor de banco de dados SQL, né? E-mail do RH, né? Equipamento próprio, servidor de banco de dados SQL também, tá vendo? Em relação ao ponto eletrônico, e assim por diante. Então, o local onde os dados estão armazenados é muito importante. O mapa de dados, portanto, é um documento obrigatório, tá? É um documento obrigatório. Depois disso, o que se faz é uma elaboração de política de segurança da informação, uma PSI. A política de segurança da informação, PSI, é essencial, porque ela vai dizer todas as rotinas. Senha que tem que ser trocada, acesso remoto, como é que vai ser feito, se pode ser feito só por VPN ou não pode ser feito. Firewall, o que você tem que fazer para cuidar, antivírus, como é que você faz para atualizar, né? Os termos de consentimento, né? E também o aviso de privacidade. Tudo isso faz parte da PSI, tá? Mas os termos de consentimento e o aviso de privacidade, eles são a parte da PSI que você vai inserir no site da tua organização. Ou que você vai ter, por exemplo, você está fazendo um cadastro, você vai ter no caixa do supermercado para que a pessoa possa consentir na hora de passar os dados no cadastro, tá? Então é muito importante que você tenha isso ou no site, ou no caixa na hora de passar, ou no balcão, onde a pessoa for entregar os dados, ou mesmo no caso do e-commerce, ela vai colocar ali no site também, tá? Então você tem que ter o aviso de privacidade com a possibilidade de a pessoa dar a sua ciência. Feito tudo isso, tá? Eu vou mostrar aqui um aviso de privacidade também, só para mostrar como é que funciona. Isso aqui normalmente vai no site, né? Esse aqui é um aviso de privacidade. Tá? Então você fala, ó, coletamos dados pessoais da pessoa né? A gente apenas armazena os dados pessoais por um determinado período necessário para o cumprimento do contrato, né? Nós cuidamos da proteção de dados pessoais armazenados de forma responsável, né? E aí você coloca o aceite, olha, o aceite nos termos desse regramento vai ocorrer quando você acessar ou usar o site, bem como adquirir os nossos produtos por e-commerce ou nos nossos estabelecimentos, né? Então, esse aceite é muito importante e essa política tem que sempre constar, como eu disse, do balcão, do caixa, do e-commerce, do site da organização, para que você tenha sempre consentimento, que é muito importante. Ainda nessa aviso de privacidade, é muito importante colocar o encarregado de dados pessoais, tá vendo ali embaixo? O que eu faço? Eu identifico quem ele é. Eu digo, ó, o nosso encarregado é a pessoa fulano de tal, e o nosso encarregado de dados pode ser acessado pelo e-mail X e pelo telefone Y. E aí, o encarregado vira uma espécie de relações públicas para que os titulares possam entrar em contato. Então, o encarregado de dados tem que ser uma pessoa que trate muito bem o titular, para que possa esclarecer todas as dúvidas dele e assim por diante. Ok? Muito bem. Por último, não menos importante, eu diria até que é o mais importante, você tem que fazer os treinamentos. É muito importante pegar a organização. Hoje, durante a pandemia, você faz os treinamentos sempre digitalmente, né? Por videoconferência, como nós estamos fazendo hoje aqui. Então, você traz exemplos de situações, mostra para eles quais são as regras, né? E vai treinando, vai treinando. O treinamento é contínuo, não pode parar, não é um treinamento, ah, fiz um treinamento, agora não preciso mais. Não, você vai fazer treinamentos o tempo inteiro, porque as pessoas vão se conscientizando e vão, se elas não concordarem, pelo menos elas vão entendendo que essa é a regra e vão se comportando de acordo com aquilo que a gente espera por insistência, né? Então é muito importante também a questão dos treinamentos. E aí, feito tudo isso, todo esse esforço, não adianta nada se ele não estiver documentado. Então, nós temos que documentar todos esse trabalho de adequação, né? Você tem que ter drives específicos, especialmente, se possível, encriptografados e gravados em nuvem, para que todas as rotinas fiquem ali guardadas. Toda a documentação da prova, do esforço da organização, tá? Agora, vejam, volto a dizer, quem é que vai fazer isso? Se for um DPO externo, raramente ele vai fazer esse trabalho. Então, é por isso que na maioria das organizações com as quais a gente tem trabalhado, eu tenho visto, quando as organizações são um pouco maiores, principalmente, é melhor que você tenha um DPO interno, que você prepare para isso, e esse DPO ainda tem mais alguém ajudando por conta do volume de trabalho, das rotinas e assim por diante. Já se você tiver uma organização um pouco menor, é possível ter um DPO externo, você tem que ver se aquilo que você vai pagar pelo DPO externo vai valer a pena também, né? Depois a gente pode falar sobre valores, de quanto esses profissionais têm cobrado atualmente, né? A minha consultoria, por exemplo, a gente não faz DPO externos, mas a gente trabalha com vários DPOs em várias regiões do país. Então eu teria como, por exemplo, passar para vocês exemplos de circunstâncias aí, exemplos de casos em que a gente trabalha junto com os DPOs. Né? O DPO é o encarregado de dados, né? Data Protection Officer, encarregado de dados. O DPO é o nome em inglês, mas na lei brasileira é o encarregado de dados. Por último, mas não menos importante, é muito importante que vocês definam se vocês têm risco alto ou não, no sentido de contratar um seguro, porque existem seguros específicos para vazamento de dados hoje em dia, tá? Então, se eu tenho um risco grande, vou fazer todo o LGPD, mas ainda assim, pega o caso da Cyrela. A Cyrela já tinha um programa de compliance interessante, mas mesmo assim, era importante saber o que fazer, né? Como fazer. E muitas vezes, eles não conseguiram. Um e-mail enviado errado, né? Uma mensagem que você envia para uma pessoa e envia para outra, por exemplo, já pode gerar uma situação complicada de vazamento de dados, né? Para vocês verem como é fácil. Então, o seguro também faz sentido, tem que definir se você vai contratar seguro ou não, né? Só para vocês terem uma ideia, essa daqui é uma cotação pública de uma seguradora, né? Depois, conversando com vocês, eu posso dizer até qual é a seguradora, não vou ficar fazendo aqui publicidade de seguradora, mas só para vocês terem uma noção, né? De acordo com o faturamento. Né? Então, você tem um limite máximo de garantia, aqui, por exemplo, o limite máximo é 5 milhões, tá? Mas, então, por exemplo, para o limite máximo de 5 milhões, né? A partir desse faturamento, né? Quer dizer, está ligado também com a lógica do faturamento anual, você vai ter, e aí, fora disso, você tem que pedir especificamente, né? Então, quando você fatura mais, né, valores maiores, você tem que pedir também um orçamento específico para a seguradora. Mas, como vocês viram ali, até 40 milhões, com 5 milhões garantidos, são 42 mil reais. Tá? Podem ser parcelados de várias formas. É basicamente isso que o mercado tem cobrado até esse valor de faturamento. Tá bom? Óbvio, né? Vai ter organizações que faturam muito mais e você tem que conversar com a seguradora para fazer a contratação desse seguro. Muito bem. Então, quais são os cuidados? Vejam, o vazamento, ele pode decorrer de um problema externo ou de um problema interno, tá? As pessoas muitas vezes pensam que é sempre um hacker que vai entrar no sistema ou que vai entrar na tua organização e vai obter as informações. Mas 95% dos vazamentos são problemas internos. É alguém de dentro que leva lá um pendrive, é alguém de dentro que manda um e-mail errado, é alguém de dentro que manda uma mensagem errada, é alguém de dentro que não foi bem treinado ou, se foi bem treinado, ainda assim deslizou em alguma coisa, tá? Então, quais são os cuidados externos? Os cuidados essenciais. Primeiro, você tem que ter firewall em todos os computadores, você tem que ter firewall no seu sistema. O que é o firewall? Ele é um software de proteção à rede como um todo, tanto à rede quanto aos pacotes de dados que estejam em rede. Tá? Então, ele é, talvez, um dos cuidados mais importantes em LGPD, tá? Esse software de firewall. E é muito importante ter bons e atualizados softwares de firewall para proteger toda a rede. Depois, antivírus. Você tem que ter antivírus em todos os computadores, terminais, porque o antivírus protege tanto as máquinas quanto os dados que estão nessas máquinas, tá? Então, vejam, não protege a rede, protege as máquinas, né? Protege tanto os dados quanto as máquinas, as próprias máquinas. Então, é muito importante ter antivírus e ter antivírus também atualizado e de qualidade, né? Tem que ser um bom antivírus e de qualidade. Além disso, senhas fortes, né? A senha forte tem que ter pelo menos 8 caracteres, tem que ter letras, tem que ter números, não pode ter combinações sequenciais, né? Então, senha forte é muito importante e que sejam alteradas periodicamente, né? O ideal é alterar mensalmente as senhas fortes, porque é a maneira que a gente tem de ter controle, né, em relação a quem vem de fora, principalmente. Depois, se você vai fazer acesso remoto no sistema ou nos computadores específicos, você tem que... O ideal é não ter acesso remoto, mas se vai fazer o acesso remoto, por qualquer software de acesso remoto, faz por VPN, tá? É a maneira mais segura de fazer acesso remoto. Caso contrário, você tem um risco muito grande de alguém invadir a sua rede. Muito bem. E quais são os cuidados essenciais internos, que são os mais importantes? Primeiro, você tem que ter uma política de segurança de informação bem divulgada, né? Bem pensada, construída a partir da matriz de riscos. Vocês viram lá a matriz de riscos, né? Tem o plano de ação. Então, aquele plano de ação que ataca os riscos, ele monta a política da segurança da informação, tá? Aquele plano de ação que eu mostrei ali, né? Lá da matriz de riscos, ele monta a política de segurança da informação. Aquele plano de ação... A política da segurança da informação, na verdade, é a consequência de todos aqueles riscos que foram apontados ali. Então, essa política tem que estar bem divulgada e muito bem treinada, né? E como eu disse, não adianta fazer um treinamento. É importante, especialmente agora, nesses primeiros anos, fazer treinamentos sucessivos, contínuos, para que as pessoas tenham bastante clareza de como elas devem agir. E depois... Até mais importante do que isso é a fiscalização diária das rotinas. Você tem que olhar, você tem que ter uma pessoa responsável por fiscalizar se o pessoal está trocando senha ou não está, se o pessoal está atento com relação à questão das demais rotinas como um todo, o acesso externo, se, né, se estão mandando e-mail, se estão utilizando só computador corporativo, como que estão utilizando. Quer dizer, tem várias, a gente já falou daqui a pouquinho das demais rotinas, né? Você tem que realmente fiscalizar as rotinas e aplicar sanções na hipótese de o prestador ou o colaborador não cumprir essas rotinas, tendo muita atenção também ao titular de dados pelo DPO. Toda vez que um titular de dados entrar em contato para alguma coisa, o DPO tem que tratá-lo muito bem. Tem tem que fazer como se ele se sentisse muito, ele tem que se sentir muito especial, tá? É como que tipo de médico tem problema na maioria das vezes com a ação de responsabilização civil médica? Aquele que não trata tão bem o seu cliente, o paciente, que não é tão educado e assim por diante. Então, a mesma coisa com relação aos dados. Você tem que tratar bem o titular de dados, e essa é uma das habilidades que um DPO precisa ter. Muito bem, então, já aqui, indo para o final, quais são as rotinas de proteção e segurança de dados que as organizações devem ter, tá? Todos os computadores precisam estar bloqueados por senha forte e constantemente alteradas, ok? Essas senhas, como eu disse, tem que envolver números, letras e símbolos. É muito importante. Depois, se você se ausentar do seu equipamento, você tem que fechar todos os programas ou bloquear o computador para não deixar ninguém ver o que está escrito ali. Pior que tem gente que ainda, além de se ausentar, tem gente que ainda tira foto, né, dos computadores no ambiente de trabalho, de tal forma que é possível identificar informações sigilosas nas telas. Então, esse tipo de coisa você tem que tomar muito cuidado, né? Como eu disse anteriormente, todos os equipamentos precisam estar com o firewall e com o antivírus ativo, ok? O "ou" ali está errado, "e" com o antivírus ativo. E, se possível, mais de um firewall e mais de um antivírus, se possível, melhor ainda. Depois, os documentos todos que têm os dados pessoais, eles devem ser guardados em ambientes seguros. Sendo físico, tem que ser uma sala com acesso controlado. Tem que ter pelo menos chave, né, ou código para entrar na sala. E sendo digitais, obviamente, tem que ter senha. A senha não deve ser fornecida a colegas ou a familiares. Você tem que ter a sua senha pessoal. Esse daqui a gente sabe que é difícil, tá, pessoal? Eu sei, a gente sabe como é que é. É muito difícil no dia a dia você não fornecer a senha para ninguém. Na prática é muito complicado, mas é o correto. E é isso, normalmente é aqui que vem o vazamento. Os e-mails suspeitos não devem ser abertos, ok? Mesmo que seja um remetente conhecido, tem que ficar atento. Se o e-mail é suspeito, não abre, né? O e-mail corporativo é para uso exclusivo para a organização. Então, você não deve utilizar para um cadastro pessoal, para comprar uma passagem, para fazer uma viagem de turismo, ok? Utilize o seu e-mail pessoal. A Hillary Clinton perdeu a eleição por poucos votos. E a Hillary Clinton perdeu a eleição por conta disso. Se não fosse o e-mail, ela ter usado o e-mail corporativo dela para um monte de questão pessoal e o e-mail pessoal para um monte de questão profissional, ela não tinha caído tanto nas pesquisas na época. Então, vejam como isso daqui já decidiu uma eleição presidencial. O e-mail pessoal não deve ser manuseado nas máquinas da organização, ok? Também é, como eu falei, você utilizar o seu e-mail pessoal no local de trabalho também não é correto, tá? Até porque pode chegar vírus por ali. Rede social, mesma coisa, não deve ser acessado pelo computador utilizado no ambiente de trabalho, ok? Todos esses pontos são muito importantes. Eu sei que é difícil mudar, a gente sabe como é que é, mas são essenciais para a proteção de dados. As redes sociais da organização só devem ser acessadas pelo computador do setor de comunicação e marketing ou por uma pessoa que seja autorizada formalmente para essa finalidade, sob pena também de você ter um risco muito grande de dano ou de vazamento de dados. O WhatsApp é um dos grandes problemas de vazamento de dados. Hoje em dia, o WhatsApp é impressionante, porque ele gera um número de vazamentos de informações, uma velocidade de comunicação muito grande. Então, ele não deve ser aberto em equipamento utilizado no ambiente profissional, tá? A não ser que seja um WhatsApp de celular corporativo com a finalidade corporativa dentro do grupo corporativo, né? Você não deve utilizar também pendrives pessoais, né, no equipamento corporativo. Se for um pendrive, na verdade, pendrive não se deveria utilizar, nem mesmo o corporativo, porque o risco de vazamento é muito grande. Pendrive você perde, vai parar em algum lugar que ninguém sabe onde é. Então é muito perigoso o pendrive para fins de proteção de dados, ok? Agora, o pendrive pessoal mesmo, aí é perigoso também por conta de vírus e assim por diante. Todos os colaboradores devem participar de treinamentos específicos com relação à proteção de dados, ok? Que precisam ser oferecidos periodicamente por profissionais da área de tecnologia da informação, né? Ou mesmo por quem está fazendo a adequação da empresa. E, obviamente, todos os colaboradores devem cumprir as rotinas indicadas pelos implementadores do processo de segurança de dados, tá? Então, gente, por último, não menos importante, tem muita gente que está trabalhando por conta da pandemia, está trabalhando com computador pessoal. Às vezes não tem como, né? Eu preciso trabalhar com o meu computador pessoal. Então, nesse caso, o computador pessoal, o que você faz? Você leva para o setor de TI, olhar, confirmar que eles cumprem os mesmos requisitos de segurança, olhar se tem, nesse computador pessoal, se tem acesso à rede, dá uma olhada no firewall dele, olha antivírus, instala, atualiza senhas, dá uma olhada na questão de segurança. Então, é muito importante que a TI e o encarregado de dados, se ele estiver dando esse nível de atenção nessa organização, que ele também veja os computadores de uso pessoal, especialmente agora, durante a pandemia. Tá? Ok, então muito obrigado, essa é a apresentação, né? Fiquei aí dentro mais ou menos do tempo combinado, né? E aí fico à disposição dos senhores para responder quaisquer questões, tanto agora quanto posteriormente por e-mail, pelos meus contatos, tá? Então, mais uma vez eu agradeço a ACATS pela oportunidade. Agradeço também a atenção dos senhores, tem sido uma satisfação enorme trabalhar no compliance em geral da ACATS, a gente tem feito um trabalho bem atento e muito gratificante ali. Tá ótimo, agradeço a todos, então.